Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net aqui, tô com 400 dólares. Pessoal, seguinte. Hoje temos aqui, velho, mais um vídeo testando caixas aí, lembrando maratona, tá acontecendo, cara. Hoje a gente vai estar fazendo vídeo testando minha caixa, que faz tempo que eu não testo ela. Então vamos lá, cara, 400 dólares minha caixa, sem muita enrolação. Lembrando, tá rolando dois sorteios aí de 2 dólares, sorteio não, né? É praticamente um sorteio pros dois primeiros aí. Fica de olho no começo do vídeo, falou sobre. Lembrando, 9 friend ativo, bora lá. Lembrando que até os vídeos testando caixa são vídeos bem rápidos. A gente vai estar testando aí com um certo valor quase todas as caixas do site aí. Principalmente as novas que mudaram de valor e tal. E, cara, normalmente a gente não vai sair no profit nessas caixas, porque você, quando pega muito saldo na mesma caixa, a chance de sair no prejuízo é grande. Mas a ideia é pra testar, pra ver como tá os drops, tá? Então bora lá. Se você tiver bastante saldo aí, cara, sempre tenta abrir o máximo de caixas possíveis. Nunca abra mesmo 200 dólares de uma caixa só, a chance de dar ruim é grande, cara. Se você abrir várias caixas com um bônus aí, mais o brinde, a chance de sair no profit é bem grande, cara. Vamos lá. 400 dólares na minha caixinha aqui, por enquanto nada bom. Cara, uma headline aqui seria interessante, tá? 8, 18, não. 46, vamos ver. 10 modo rápido. Sputnik, o que que veio caro? Não, não. 22, 46, perdeu metade. Vamos ver. P90, 2, 3. É, 3 profit, cara. Tá, vamos lá mais. Ó, 1 profit, 2, 1. Nossa, ela veio barata. Tá, elas por elas ali. Com um bônus ali, aquelas 2 de 3 praticamente paga. Vamos ver. Não, bem ruim. 20 dólares, bem ruim. Vamos lá, 5. Que vem agora. Vamos ver. Food Chain Commemoration. Pô, Commemoration. Interessante, 12 dólares. 4 modo rápido. Delivery, 5 dólares. Vamos ver, 4 lentas. Bora, headline. Vem headline aí, vem uma faquinha pra gente, uma luvinha. Qualquer coisa aí interessante, essa luvinha aqui, ó. Não, 3 modo rápido, vai. 14 dólares. Cara, 14, 23. Gastamos 14. Profit. Com um bônus ali, um profit legal. Essa daqui podia ser mais cara, ela tá bem baratinha, pra falar a verdade. 3 modo rápido. Uma pagou, duas não pagou. 3 modo lento. Vamos ver aqui. P90. 13 dólares. É, quase pagou. 3 modo lento parece estar dando legal, cara. Vamos ver aqui. 3 modo lento de novo. É, dessa vez não. Deu ruim. Deu bem ruim. Não. 9,13 esse Woodsman, cara. Caralho, velho. Vamos ver. Food Chain, Desert Warfare e Up Pau. Não, deu ruim. Modo rápido. Deu ruim. Cara, sinceramente, minha caixa... Cara, pra quem acompanha, tá ligado? Minha caixa era bem ruinzinha. A gente mudou de preço, ela melhorou um pouco. Mas eu tô achando que eu vou pedir pra baixar o preço dela, colocar um dolinho ali, cara. E fazer uma promoção pra quem abrir ela, cara. Tipo, a gente fala, quem abrir minha caixa aí, gravar o vídeo aí, eu tirar uma print abrindo, igual a gente fez na época que lançou, ganha uma skin aí, tá ligado? Não sei, cara. Pode ser que eu tive azar, mas não foi tão bom a abertura, não. Dropou uns itens, dá pra ver que dropa item mais caro, dropa. Mas podia ter sido melhor. Tem caixas melhores no site, bem melhores, no caso. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo testando aí minha caixa. É, vou trazer um vídeo testando praticamente todas as caixas novas do site, caixas que tiveram mudança de preço aí, cara. Tem muita caixa, são mais de 50 caixas. E nesses vídeos aí tem 2 dólares enrolando aí pra vocês todo vídeo. São 50 vídeos, beleza? Então é isso, valeu, falou, fui!